Salve galera, bem-vindos ao Player One, ou melhor dizendo, bem-vindos ao Tubarão a Lenda, o canal Pica das Galáxias. Em primeiro lugar, quero agradecer ao meu amigo Tubarão por essa oportunidade de estar aqui e mostrar o meu trabalho. Tá rolando aí na tela enquanto eu falo pra vocês o processo de criação desse vídeo. Eu gostaria de pedir pra vocês conhecerem o meu canal, comenta lá que veio pelo Tubarão a Lenda. Então é isso galera, eu vou ficando por aqui e espero vocês no Player One. Gotcha. Morri. Surprise, motherfucker. Como você é burro? Thank you.